O estupro de vulnerável aconteceu ainda no ano de 2014, em janeiro de 2014. E o suspeito, ele chegou a ser preso no mesmo dia, mas aí o juiz entendeu que poderia ter sido um outro que havia cometido estupro pela aproximação que o suspeito tinha com a vítima. Uma criança, uma menina de apenas, telespectador e telespectadora, pasmem, 1 ano e 3 meses de idade. Um crime que chocou toda a comunidade chapecoense na época, porque o Duque, na gíria policial, ele era o padrasto desta criança, ele vivia na mesma casa, na rua Pedra de Laje, no bairro Palmital. E ele, então, acabou violentando esta criança de 1 ano e 3 meses de idade. E o doutor Abel Mantovani Bove, delegado plantonista, na última sexta-feira cumpriu o mandado de prisão preventiva contra este maníaco, psicopata, tarado. Eu nem sei quais os adjetivos para traduzir o sinônimo deste indivíduo, deste desajustado social. Fazer isso com uma criança de apenas 1 ano e 3 meses de idade. É lamentável e ao mesmo tempo é revoltante. Na última sexta-feira, então, o delegado Abel Mantovani Bove cumpriu o mandado de prisão preventiva e acabou prendendo ele nesta rua, na Laje de Pedra, no bairro Palmital. A nossa reportagem conversou com exclusividade com esse psicopata e ele admite o crime, ele confessa o crime aqui no programa Cidadão no Comando. Não sei, eu não sei dizer, eu só simplesmente eu... Foi o ano passado, início do ano? O ano passado. Você pegou a menininha? É, mas só que eu não tenho, agora... Agora e lá, e como é que é lá agora, Duque? Sabe que lá é barra pesada, né? Quando os caras chegarem e anunciar que você estuprou a menina. Eu não, nem sei dizer, eu tô... Tá arrependido? Tô arrependido. Tá arrependido? Quantos anos ela tinha? 1 ano e 3 meses, acho. Imagine você, pai de família, mãe de família, e esse psicopata, esta situação. Não chega a dar náuseas? Não é revoltante? O delegado plantonista, doutor Abel Mantovani Bove, fala da prisão preventiva desse desajustado social, doutor Abel. Na data de hoje, a nossa equipe de plantão tomou informações acerca do paradeiro desse indivíduo de 28 anos, deslocado até o local informado. Foi confirmado, então, todos os dados pessoais desse indivíduo que tinha o mandado de prisão preventiva em aberto no sistema. E foi dado o cumprimento, então, na data de hoje. Na sequência, então, ele será encaminhado ao presídio e onde permanecerá à disposição da justiça. Ele estava na casa no momento, doutor? Ele se encontrava no interior de uma residência que nos foi apontada onde era o local que ele estava se escondendo. Qual o bairro, doutor? Região sul da cidade? Do seminário. Bairro Seminário. Ele tentou reagir ou não? Não. Prontamente ali, e a polícia civil se identificando ali no local, ele se identificou como sendo a pessoa que era procurada. Então, confirmados os dados, foi dado a voz de prisão em cumprimento à decisão judicial. Para relembrar o caso, doutor, esse estupro contra vulnerável aconteceu no início do ano passado, 2014. Isso, foi no início do ano passado. O estuprador agora fica no Chilindró, no paraíso dos inocentes, de onde ele nunca deveria ter saído, quando
logo que ele cometeu o crime, ele havia sido preso. Imagens de Celso Nathaniel. Repórter sem maquiagem, sem papas na língua e sem cortes, J. Biavati. Eu vou até onde os outros não vão.